Um vídeo aqui informativo no seu canal Clube Rádio News. E nesse vídeo, galera, nessa informação, vamos falar do antigo cartão de crédito emitido pelo Banco Pan, o Merius. É antigo porque o Merius resolveu emitir cartão próprio, que acabou não conseguindo emitir cartão próprio e se associou ao BV, ao Banco BV. Mas aí vamos falar do antigo cartão de crédito emitido pelo Banco Pan. E é da bandeira Mastercard, que sem anuidade foi que estava oferecendo. Então, esse cartão na parte do Banco Pan, ele foi descontinuado, mas não cancelado. Vamos falar sobre este cartão, da anuidade dele, e aí tem algumas particulares que eu gostaria de falar para vocês no vídeo. Só vou pedir para você que não é inscrito no canal, se possível, se inscreva no canal, clica no sininho para poder receber novos vídeos também. Deixa seu like se você gostar do conteúdo, seu comentário que é importante, a sua pergunta. Galera, eu peço sempre, se possível, por quê? Porque às vezes você não quer se inscrever no canal, ok? Mas aí é grátis para você, não paga nada. Você não paga nada, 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 nem um centavo. É, você tem que ter a internet realmente. Mas aí é só você clicar assim, ó, escrever, pronto. Não vai sair nem um centavo do seu bolso, da sua carteira, do seu banco, nada. É grátis. Então, por isso que eu peço, se possível, você se inscrever, ok? Bom, aí vamos lá. Esse cartão de crédito é sem anuidade no dado momento. O Banco Pan, ele resolveu, ele não quis cancelar o cartão, mas sim, como acabou o contrato com a Melius, ele, nesse caso, ele tinha que descontinuar, ou seja, não emitir novos cartões de crédito. Não sei o que vai acontecer quando a data da validade daquele cartão acabar, se ia vir outro Melius ou se ia vir um outro cartão do próprio Banco Pan. Eu creio que talvez viria um cartão do próprio Banco Pan, tá? Talvez venha, né? Se você já chegou a ter a validade vencida, fala aí comigo, deixa aí no comentário se você realmente foi trocado, veio o mesmo Pan, Melius, ou se foi vindo outro cartão emitido pelo Pan. Bandeira Mastercard, sem anuidade, mas o Pan está enviando e-mail para os clientes que têm o cartão Pan Melius, dizendo que a partir de abril, ok, de 2024, terá anuidade. Mas tem como você pedir, ligar para eles e pedir parte da isenção desse cartão de crédito. Eu já entrei em contato com o Banco Pan e aí eles me falaram o seguinte, que pode ter a metade, ou seja, uma metade diluída em um ano e depois quando acaba um ano, pede de novo. Então a isenção pela a metade. Se ele disse que vai cobrar a partir de abril de 2024, R$ 30, e se você pedir, ligar para o Pan e pedir para que a isenção, eles vão te dar 50% de isenção. Nesse caso, de 30 passa para R$ 15. R$ 30 é um absurdo de caro. Seria como se fosse aí quase um black em alguns outros bancos. Então é muito caro R$ 30 no cartão, que muitos não têm limite alto. Poucos são que têm limite alto. E aí o seguinte, mas se você conseguir 50%, que seria de 30 para 15, talvez dê para você pagar, dependendo aí do seu limite, se for um limite razoável, ok? Então você entra em contato com o Banco Pan e pede, nesse caso aí, a isenção, que eles não vão te dar 100%, mas tirarão 50% da isenção se você quer ainda ficar com o seu cartão de crédito antigo Pan Merius, ok? Então tá aí, galera, essa é a informação que eu tenho que passar para vocês. Inclusive, eu tenho o cartão Pan antigo, né, o Merius. E aí, quando eu recebi a informação de que ia ter a anuidade a partir de abril, eu logo entrei em contato com eles. E aí eles me falaram isso, exatamente isso aí que eu falei para vocês. E pedi então para, como eu não quero cancelar o meu cartão, eu pedi então, e aí eles vão, nesse caso, quando eles começaram a cobrar, eu terei 50%. E aí, nesse caso, até lá, eu não sei se eu cancelo ou não. E aí, vamos também, talvez vocês possam até me perguntar se tem como pegar o limite desse cartão Merius, se você tem outros cartões do Pan, e você então colocar esse limite em outro cartão e aí pedir o cancelamento. Bom, a resposta que eu tive é não. Eles não fazem isso. Eles não tiram o limite de um cartão e passa para outro cartão. Nesse dado momento que eu estou gravando esse vídeo, hoje, dia 29 de fevereiro de 2024, eu não sei nos outros meses, né, daqui para frente, se eles vão fazer isso. Se eles fizer e eu ficar sabendo, eu faço o vídeo para vocês. Mas nesse dado momento eles não tiram o limite, assim como acontece com o Banco Itaú. O Banco Itaú você consegue, às vezes, dependendo, você consegue tirar o limite de um cartão e passar para o outro. Já o Banco Pan ainda não está fazendo isso. Então tá aí, galera, muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo. Se você tem o antigo cartão Pan Merius,
que vai cobrar anuidade. Se você quiser continuar com ele, você pode pedir 50% da isenção da anuidade, que vai iniciar a partir de abril de 2024. Muito obrigado e boa sorte para todos nós brasileiros.